Are you listening? Damn. Yeah. É, cambada! Cadê o clandestino tirando nós chegando aí? Chegamos aonde, homem? Onde você tá chegando? Cidade de... Deixa eu ver se eu acho aqui no meio da minha baguncinha aqui o reloginho da câmera. Aqui, tá aqui, ó. Hora exata do Clã, meia-noite e uns quebradão. Ou seja, quase uma e uns quebrados. E uns quebradinhos, né? Estamos chegando aqui em Nottingham. Ficou bom, ó. Pauleira. Cidade de Nottingham. Nottingham, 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 Nottingham. Esquerda não, direita. Direita pra cá. É isso aqui. Vamos passar aqui do lado da... De uma power station, igual aquela dos Simpsons. Só que não vai dar pra ver. Apesar que eu já filmei ela várias vezes já. Tá bem aqui assim, ó. Toda vez que eu passo aqui do lado, vem na minha cabeça aquela musiquinha. Tá, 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 tá. The Simpsons. Tá, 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 tá. A fábrica onde trabalha o Homer Simpson, né? Tá bem nesse escuro aqui. Bom, vamos sair da parte escura, vamos voltar pra claridade. O assunto do vídeo era... O assunto do vídeo era... Mijo de égua. Ah, um demais da conta. Não, brincadeira. O povo entra no vídeo pensando que é uma coisa séria e o cara fica falando bosta e tudo mais. Alguns e-mails, né? O pessoal me perguntando, desculpa aí, né? Eu peço perdão. Uai. O que foi, navegador? Bem quando eu tô chegando no lugar, você vai... Galera, não dá pra responder. Infelizmente, não dá pra responder. Que além das outras coisas que eu tenho pra fazer lá e tudo mais lá, então é mais fácil eu fazer o vídeo, porque pelo menos eu tô dirigindo aqui, a gente troca aquela ideia, sadia e tudo mais. E muitos daqueles que escreveram e-mail falaram lá que segue o canal, então com certeza você vai estar assistindo, tá aí a resposta. A pergunta é sempre a mesma, perguntando que questões de como abrir empresa, tudo mais, isso, aquilo, pra vir pra cá. Ah, porque eu tenho alguma coisa aqui, um dinheiro investido aqui no Brasil, eu quero acabar com isso aqui, que eu quero ir pra aí, não sei o que, não sei o que, não sei o que, sei lá, né? Essas coisas assim. Quero deixar claro duas coisas antes de começar a falar, mas duas coisas basilares. Duas coisas, né? Primeira, eu sou daquela opinião, antes que alguém entenda alguma coisa de errado, né? Porque é o que mais tem. Eu sou da opinião que cada um tem que tentar fazer aquilo que quer. Quer ir para os Estados Unidos? Vai para os Estados Unidos. Quer vir para a Europa? Vem para a Europa. Quer ir para a puta que pariu? Vai para a puta que pariu. Para mim, a pessoa tem que correr atrás dos próprios sonhos, né? Independentemente de qualquer coisa, correr atrás e seguir aquilo que quer. Só que, falando isso, não leva ao fato que eu, pelo menos eu, tô aqui pra falar a realidade. Porque essas duas coisas vão em contradições. Porque se eu falar... TNT que tá atrás de mim aqui? Se for... Porque se eu falar, vai lá e conquista. Mas ao mesmo tempo eu chegar e falar assim, mas aqui é foda, aqui é isso, aqui é aquilo, não sei o que, na cabeça de certos negros aí, vai falar assim, o cara tá falando, tá botando dificuldade. Porque porque não quer que as outras pessoas vão. Não, quer ir? Vai. Mas se prepara pra literalmente se fuder. Essa é a realidade. Ok?
Que não você ficar falando, não, vem que é bom, mar de rosa, isso, aquilo, né? Eu já falei, deve ter uns 500 vídeos aí falando sobre isso, né? Então, não tem nada de novo. A parte nova é, eu tenho uma empresa de transporte aqui, eu quero vender, porque a situação que tá agora, quero ir pra lá. Beleza, vende e quer ir pra lá. Saiba, que não é ouro, tudo que reluz não é ouro. Ou seja, que aqui também não é tão fácil. Tem as burocracias, tem isso, tem aquilo, tem um monte de coisa. Coisa fácil aqui é abrir empresa. Abrir empresa é assim, ó. Pá. Rápido. Vai lá, assina um papelzinho lá, paga as taxinhas, acho que não dá nem 100 conto direito. Manda lá pro Company House. Depois de 1, 2 dias eles te mandam lá o númerozinho que você tá escrito na, né, no sistema deles, e você já pode começar a trabalhar. Entre aspas. Aí que entra a parte complicada. A parte do transporte. Pelo menos aqui na Europa é o tipo de trabalho mais regulamentado que tem. Pode ser transporte de pessoas, de carga, de qualquer coisa. O transporte, ele é muito, mas muito, mas muito regulamentado. Ou seja, tem muitas regras em cima. Tem regras até demais, eu acho, né? Mas não é basta você sair daí e chegar aqui e pum, né? Ah, chegar lá bonitinho, com o cabelo penteadinho e vou abrir minha empresa, que tanto é fácil. Vou comprar um caminhão e vou trabalhar. Igual o vídeo do outro lá falando lá que na Itália lá, ele vai lá e vem cá que eu te dou 20 pau por mês, você vem, abre empresa, isso e aquilo. Você... Não, mentira. Tudo mentira. É o que mais tem por aí, é mentira. Já abrindo uma parênteses, na Itália, né, como eu falei no outro vídeo, a Itália não dá, né, o governo, a não ser que você tenha um contato com algum mafioso foda lá pra te conseguir, mas a Itália não dá mais licença pra transporte. Você quer comprar um caminhãozinho igual esse aqui pra você trabalhar lá, você tem que entrar debaixo de alguém. Você tem que pegar uma empresa que tá falindo, você tem que se submeter a certas coisas que não vai valer a pena. Porque o Estado italiano, ele não dá mais licença para transportador. Eles não dão mais número, né? Descrição, albo, como eles chamam lá, dos autotransportadores. Não dão. Falo com propriedade, porque eu morei lá, tentei fazer não sei o que, não sei o que, e eles não dão. O mercado italiano está saturado de tanta empresa de transporte que tem. No Reino Unido eles dão. Reino Unido é aquela parte boa, tia Betinha, vai lá e fala, você tem a sua ideia, né? Vai lá e vai, faz. Vai lá e faz. É, tá aqui na terra da tia Beth, você pode fazer. Só que tem uns porém. Uma, abrir empresa de transporte aqui, você vai precisar de cursos, isso, aquilo, dinheiro no bolso, tudo mais, aquela porra toda ali. O curso, né, pra... Transporte manager, ele, você tem que ir lá, que ele é muito difícil, ele é bem complicado. Os ingleses aqui levam pau direto lá, porque ele é bem difícil, não é simples. Não sei se eu peguei o lado certo aqui, mas não é simples, né? Custa dinheiro, que é o que te dá direito de assinar lá quando você for colocar os primeiros caminhões, né? Tem que arrumar pátio, você vai alugar. Obviamente, se você não passar no curso, você pode pagar alguém pra fazer, pra assinar por você, mas a sua empresa vai ficar amarrada na mão desse cara. Então, tomem cuidado com isso daí. Digamos que você conseguiu fazer tudo, tem a outra parte bem interessante, que é a parte... Por que que tá mandando ir direto? Não é direto, não. Era por cima que eu vim por baixo. E aqui tá falando ir direto, né? A parte do trabalho, que é a parte mais, né, dolorosa. Tem bastante trabalho, tem isso, aquilo, mas tem que tomar cuidado que no final das contas a pessoa vai lá, compra o caminhão, faz isso, faz aquilo, quando você for ver, você tá rodando e você tá só girando figurinha. Porque entrar numa empresa boa, que paga certo, que paga quando você precisa, é difícil de entrar. É difícil de entrar, ainda mais se sua empresa for pequena. Quem começa, começa pequena, a não ser que você seja um multi-empresário no Brasil que tá com uma bolada grande no bolso e que você consiga chegar aqui e falar assim, eu meter o louco lá na Inglaterra e vou chegar lá e comprar uma frota de 10 caminhões, 20 caminhões. Fala parênteses, você para comprar 10, 15 caminhões aqui,
o Ministério de Transporte, ele não vai te dar a licença para 10 caminhões. Aqui a licença é para cada caminhão. Você vai chegar aqui, você vai pedir para 2, eles podem te dar para 2. Se for pedir para 4, já vai ser um problema na cabeça deles lá. Mas, pera aí, quem que é esse fulano chegou aqui e já quer comprar 4 caminhão? Porque aqui para cada caminhão tem que ter uma licença. Ou seja, não é que a licença ela é aberta e eu vou chegar lá e botar 200 caminhões dentro. Não, é uma para cada um. Eu vou fazer o pedido para 2. A minha acho que eu comecei com 2 ou 3. E agora eu tô com a licença de 5. Onde é que eu tenho que ir aqui, caralho? Agora não lembro. É uma licença para cada caminhão. Você não pode operar 5 caminhões, sendo que a sua licença é para 3. Então, se você for chegar lá e pedir 10 numa paulada só, vai ligar a anteninha deles. Uma que você precisa ter lá disponibilidade financeira para aqueles 10 caminhões, né? Pra você provar aquela disponibilidade financeira, da onde esse dinheiro vem? Então, sim, são vários papéis que você vai ter que provar para eles lá, né? Não é tão simples assim, não. Outra coisa que pergunta é do frete. Como é que funciona o frete? Como é que funciona o frete? De onde que é a época que eu tô aqui agora? Aqui, cadê a porra da TNT? Não sei se eu entrei pro lado errado. A gente vive num mundo globalizado que... acho que é igual, né? A logística no mundo, ela é igual no mundo todo, né? É a mesma coisa que creio eu que seja no Brasil, nos Estados Unidos, aqui. A empresa ganha ou por quilômetro, por milha, no caso aqui, né? Ou ganha pelo pacote, ou seja, eu te dou pago tanto para se levar do ponto A ao ponto B. Ou paga por peso, no caso aqui eles trabalham com grãos. Ou paga por pallet, né? Depende daquilo que você for fazer. Eu não vou entrar em detalhes de acordo com valor de frete, de peso, porque eu não trabalho com isso, eu trabalho por milha. Né, por milha ou por pacote, né? No caso esse da TNT é por pacote, ou seja, da lá até aqui eles pagam tanto, né? Pode variar por milha, no caso igual eu pego com a Amazon, esses outros lugares, eles pagam por milha. Pode ser 1 libra a milha, pode ser 2 libras a milha, pode ser 3 libras a milha, depende. É relativo, que creio que seja igual em qualquer canto do mundo, né? Tem lugar que eles podem pagar mais, tem lugar que eles podem pagar menos, tem lugar que eles pagam com 30 dias, tem lugar que eles pagam com 15 dias, tem lugar que eles pagam com 60, tem lugar que eles pagam com 60 dias no final dos 30, ou seja, você vai trabalhar 30 dias, tem uma empresa que passa carga pra gente, que eles, a faturação com eles é assim, você trabalha 30 dias, no final daqueles 30 dias você vai fazer a fatura para eles com um vencimento de 60. Ou seja, não são 30, são 90 dias, né? Ou melhor, eles falam 60, mas na minha cabeça não é 60, é 90. Vou entrar aqui devagarzinho aqui, porque ali o portãozinho deles aqui é bem estreito, é a entrada, pra entrada de carreta isso aqui, né? Pra mim isso aqui é entrada de carroça, mas... Ou seja, se você mexe com... tem empresa de transporte no onde for, né, no Brasil, não sei, uns lá que mandou e-mail lá, falou que tinha empresa de transporte aí e tudo mais, praticamente o princípio é o mesmo, não vai mudar nada, ou você ganha por peso, ou você ganha por, ou por quilômetro, ou por pallet, né, depende de onde você for entrar, né. Então, como eu tava falando, isso aí vai... O princípio é o mesmo, né? Não tem diferença, né? A faturação vai ser mais ou menos aquilo ali. Você vai pegar uma carga, você vai ver que ela tá de um ponto ao outro com preço tal. Então, pode ser bolsa de carga, pode ser que você vai direto na empresa pra pegar as cargas, pode ser alguma outra que vai te passar, que vai tirar o dela em cima. Tem bem não, hein? Ei, filhão. Geralmente é numa dessas aí.
Ah, não tem porta, ele foi pra desengatar aqui. Desengata aqui mesmo. Toma cuidado com a antena minha. A antena do PX tá do lado de lá, né? Eu tenho que tomar cuidado com a... com as árvores, senão eu quebro ela. Vamos pegar essa daqui que tá vazia, ele falou? Ou seja, você que tem um contato com o transporte, é mais ou menos, o princípio é aquilo ali, cara. É, não tem muita diferença, não. Tem uns poréns aí que a pessoa tem que levar em consideração, que é... Tô entrando torto, cara. Uma é a língua. Aquele inglêsinho ali, que eu já tenho alguns anos que eu tô aqui. E eu falo pra vocês, viu? Mesmo eu estudando dia e noite aí, mesmo tendo que ler isso, aquilo, tentando entender os termos, tem muita hora aí que órgãos do governo liga. E cara, eu tipo assim, eu quebro a cabeça pra entendê-los, né? Não quer pegar essa árvore aqui não, hein? Pegando reboque torto? Não, porque eu sei falar inglês aí, eu arranho. Esse negócio de arranhar aqui não é aqui não, viu? Esse negócio de arranhar aí com o órgão do governo aí, eles não querem saber disso aí não. Pô, não tô conseguindo engatar o trem ali? O cara colocou o trem tão colado aqui na... Ela vai agarrar o pneu lá no chão, lá na calçada lá. Meu ovo, hein? Ó, pegou. E eu falo que não dá por experiência minha própria. Não é esse negocinho, assim, sei aí um inglêsinho aí, um inglêsinho, eu arranho. Esse negócio de arranhar aqui não é aqueles aqui não. Órgão de governo, você chegou lá, ligou, e o cara não te entendeu, velho, ele vai desligar na sua cara na hora. Na hora. Ele tá pouco se fudendo. Já aconteceu várias vezes comigo de ligar pra resolver coisa de taxa, esses negócios assim. O cara no telefone falar assim, volta pra escola porque eu não tô te entendendo. Eu fui lá da mãe. E eu falando devagarzinho. Que a gente que de... eu digo assim, a gente de base latina, a gente tem a mania de conversar rápido, né? Bem rápido. Mesmo embaralhando a língua assim, a gente se comunica. Eles não, eles assim, entre eles assim, conversa de boteca aqui, eles falam rápido, mastigam muito e tudo mais. Mas quando são coisas de trabalho assim, eles tendem a pronunciar bem, a falar mais lento, porque você tem que passar bem aquilo que você quer falar, né? Então assim, às vezes a gente fala rápido, mesmo falando em inglês a gente fala rápido assim e eles acabam por não entender. E se ligar para algum órgão de governo com esse negócio, se você arranhar com um pouco de inglês... Os caras vão desligar na sua cara na hora. Eles não querem saber. Não, volta pra escola, aprende a minha língua no meu país. Depois você liga de novo. Então assim, tem o degrau da língua. Oh, caramba. Ó, coloquei, né? Posso esquecer não, porque senão... Não sai daqui depois. Tem o obstáculo da língua, tem essa parte burocrática que, digamos que é pouca a respeito de outros países, mas tem, não deixa de ter. Tem um fator financeiro. Porque tem um fator financeiro. Tem um fator de conhecimento. Porque se você não tiver conhecimento, conhecer pessoas, conhecer, fazer contatos, é como eu falei, muitas vezes você vai rodar, vai girar. Já trabalhando normal, com um faturamento, digamos, razoavelmente legal, tem mês que você fecha com nada. Ou com zero, ou abaixo de zero, no vermelho. Imagina se você cair debaixo de pessoas, igual o caboclo lá da Itália, lá falando que te paga 20 mil. Tipo assim, tem empresas que vai te sugar, vai te dar nada, te dá só aquele conta-gota ali,
que você vai rodar, rodar, rodar. Quando você for ver no final do mês, você fala assim, cara, mas não faturei porra nenhuma, trabalhei pra caralho, mas não tem dinheiro no bolso. Se você tiver um caminhão bom, se você tiver um caminhão mais ou menos um Volvo na vida aí, com todo respeito a Volvo, mas se você tiver um nome Volvo aí que ele começar a dar problema pra você, você não vai ganhar nada, você vai só perder. É foda, é foda, não é fácil. Ainda mais outro fator pesado, né? Que igual, vamos colocar aqui, ó. Quer ver? Favorito. Vamos falar que você tem um dinheirinho legal no bolso, né? Um real tá dando 14 centavos aqui, ó. Isso aqui sem taxa, né? Vamos colocar o típico os 4%, 3, geralmente 3, 4%, né? Vamos falar que você vai chegar, eu tenho um caminhão aí, eu vou vender ele, sei lá, chegar aqui com 150 mil. Vai lá. A libra, quanto tá uma libra? Inverge. Tá R$7, ó. Tá vendo aqui, ó? Uma libra, ela tá R$7 no Brasil. Ou seja, dependendo do conforme for o dinheiro que você estiver interessado em trazer para fazer tal investimento, lembrando que tem a outra parte lá que você tem que ter visto, você tem que ter documento, você tem que ter aquela porra toda aqui, senão você não consegue fazer absolutamente nada. Nem o básico, que é o básico, que é abrir uma conta no banco, você não faz. Se você não tiver o básico, que é o documento, visto, né, aquele carimbinho no passaporte lá, né, o negocinho que você vai colocar no passaporte, ou alguma cidadania europeia, a pessoa não faz absolutamente nada aqui, você não vai conseguir fazer nada, mas você pode ter o dinheiro que for no seu bolso, se você não tiver o visto, você não faz nada. Vai lá, abre a empresa, faz a papelada toda, faz o curso, tira lá o negócio do transporte manager, não consegui tirar o negócio do curso lá, beleza, paga alguém pra fazer o negócio pra você, conseguiu arrumar alguém, tem um dinheiro no bolso, vai lá, gasta aqueles 30, 40 mil no caminhão, ou compra um caminhão usado aí, sei lá, e gasta 10, depois gasta com mecânica, o que for, o que a pessoa achar melhor pra ela. Leve em considerações que tem vários fatores, não é um, nem um, nem dois, são vários. São vários fatores que contam que se falhar um desses aí, você pode quebrar a empresa e... Ou melhor, você não pode nem começar. Não sei se esse cara vai querer colocar aqui, porque eu parei aqui fazer minha pausa. Não vou sair daqui agora não, tem que fazer minha hora aqui. Chegou mais um aí. Então, é isso aí. Você não vai querer tirar daqui não, né? Pip, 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 pip. Quer tentar? Tenta, cara. Pessoa que quiser tentar, como eu falei, mete as caras. Mete as caras. Mas não leva o fato que... não é simples. Não é simples. Ou seja, o cara tá andando de V8 lá, hein? O cara tá andando de V8. E os tombos que eu tô tomando aí durante o dia, que eu não tô filmando? Esses aí, como é que fica? Os joelhos tudo ralado aqui, né? Os cotovelos tudo fodido aqui. Dos tombos que eu tô tomando. E as noites que eu não durmo? Você fica aí, né? Antes de começar a gravar vídeo, você vai lá e passa um blush, né? Pra tirar as olheiras e tudo mais, pra ficar tudo bonitão no vídeo. Bonitão não, porque nem com plástico não fica bonitão, né? Mas... sorridente, tranquilo, mas e as noites você não passa aí sem dormir aí, porque você não... A empresa te liga e fala, velho, não tem trampo hoje. Aí você fica, caraca, mano, e agora? Tem que pagar caminhão, tem que pagar pátio, tem que pagar seguro, tem que pagar taxa, tem que pagar... Isso é só eu. Tem motorista. E aí? Os caras têm que ganhar o salário deles. Eles têm que receber. Tem família também.
Como é que faz? A empresa te liga e fala, ó, cancelaram. Você tem que dar seus pulos pra arrumar outro trampo, pra encaixar os motora, pra girar o negócio. E tem hora de última hora, que geralmente esses cancelamentos, assim, eles cancelam de última hora, você não consegue arrumar nada, aí você pega qualquer merda que te aparece aí, aí você gira sem ter lucro nenhum, pra cobrir despesa, às vezes nem cobre, você, né, fecha com menos. É foda, velho, foda. Não é brinquedo, não. Mas, como se diz, né? Eu nunca acharia que ia ser caminhoneiro, né? Mas eu caí numa profissão, assim, de paraquedas. E acabei amando a profissão e abri a empresa e tudo. E, como se diz, né? Vamos tocando. Esperança e tudo mais de vai sempre melhorar, né? Que tá sempre melhorando, a gente vai sempre crescendo. Você sempre, né? Aponta lá pra cima, né? E como se diz, né? Pra trás, nem pra embalo. Só pra frente. Vai só pra frente. Mas não deixa de ser complicado. Ainda mais complicado ainda pra quem tá saindo do nada. É, né, pra chegar aqui do nada e abrir do zero e... Pode acontecer, cara. Tem nego aí que chega aí, toca o terror e ganha. O cara fica rico aí de uma hora pra outra. É relativo, né? Eu falo em base à minha experiência e de outros que eu conheço. O Dave mesmo tomou um balão agora de quase 3. Eu tava conversando com ele hoje, né? Que o Dave pra mim é a bíblia do transporte aqui, né? Porque qualquer coisa que eu preciso, né? Igual de volta e meia, vocês estão vendo aí que eu tô sempre falando nele, né? O Dave, né? Por quê? O cara tem 30 e tantos anos, 40 anos que tá no transporte. O cara conhece o beabá todinho. O cara conhece, né? De cabo a rabo ali, as regras, tudo que precisa ser feito e tudo que não precisa ser feito. É, então assim, de volta e meia eu vou lá e troco uma ideia com ele. Falei assim, ó, Dave, tô com esse problema aqui. Ah, tô com um problema legal aqui, tô com um problema jurídico ali, tô com um problema disso, naquilo. Ele tá sempre disponível pra me ajudar. É um cara que você é eternamente grato, né? Hoje mesmo eu tava trocando uma ideia com ele a respeito algumas licenças a mais aí que eu queria pegar pra ampliar mais o negócio da empresa, né? Que eu peguei a licença aquela pra transportar lixo. Saiu o papel e tudo mais, né? A empresa tem. E queria pegar outra de ADR. Tudo. Tipo assim, quanto mais o campo for aberto pra gente, mais possibilidade a gente tem. Geladeira, né? Que eu tô negociando a geladeira com ele. E ele tava me contando que levou um pau aí de 350 mil. 250 mil é a só fatura que a empresa tinha que pagar pra ele, que a empresa faliu. Ou seja, dos 250 mil de faturação, mais obviamente o trabalho, que ele teve que trabalhar dois meses e meio aí, pagando motorista, pagando diesel, pagando tudo. Ou seja, não faturou, ainda teve os gastos. Ele falou assim, cara, eu fiz as contas ali, deu uns 300 e tantos mil. Eu falei assim, bicho do céu. Eu falei assim, ó, tem 2 semanas que eu não durmo, preocupado. E ele, digamos que tá razoavelmente estabilizado, né? Mas imagina, você que tá chegando, pegou seu dinheirinho ali e tudo mais, vai começar a trabalhar, você toma um balão desse aí, não que seja de 300 mil, mas uma fatura de 5, 10 mil aí que o cara atrasou, te quebrou. Te quebrou. E é isso daí. Ou seja, eu sou daqueles que quando você for pra brigar, velho, leva 2 sacos. Não leva um saco só não, porque... Leva um pra dar porrada e outro pra trazer pra trás também. Porque mesmo que você vai dar, você vai levar. E a mesma coisa. Vai entrar na empresa, esteja pronto pra apanhar. Pra doer, pra machucar. Né? Então, assim, eu já levo em consideração. Tipo assim, tem pessoas que tem aquela visão assim. Nossa, eu vou ganhar dinheiro, vou ficar rico, vou isso, vou aquilo. Eu falo assim, não, peraí. Quanto que eu vou me machucar pra fazer aquilo ali? Então eu já começo pelo lado que eu vou me machucar. Depois de tudo que vier a mais é lucro. Porque tem pessoas que já vai apontando o lado bom. E depois quando começa a se estrepar, a pessoa assusta. Assim, puta que pariu, tô me estrepando todo e... Então já é melhor entrar já pronto pra apanhar. Que depois o que vier de carícias, né? Já é lucro. Tudo é lucro, né? Porque você já tá esperando o mal. Eu já entro esperando o mal. Depois eu vou... Ou seja... É o famoso ditado, né? O não a gente já tem, então eu vou correr atrás do sim, né? Se você já tá no fundo do buraco, a sua intenção é subir. Então eu sei que eu tô lá embaixo, então eu vou subir. Eu penso assim, não penso que eu já tô lá em cima. Porque quem começa, eu já conheço vários assim. Conheci vários, são assim.
pessoa acha que tá lá em cima e quando cai, velho, nossa senhora, neguinho aí fica doido, doido. Nem que suicida, né? Porque não tá preparado, não tem aquela base. Tá achando que tava lá por cima, tô só por cima, tô só por cima, velho, mas você. Quem tá no negócio, transporte, tudo, qualquer coisa, acho que qualquer coisa. Então, se você for vender, sei lá, eu lembro de Goiânia, tinha uns caras que vendiam bosta lá, uns negócios secos lá. É bosta, tá vendendo bosta. Eu acho que até pra aqueles caras que vendiam aquelas bostas lá nas feiras lá, tem uns altos e baixos. Eu falei assim, hoje tá legal, a bosta tá lá, o cara fez um negócio legalzinho lá, parece uma merda. É uma merda ali, parece uma merda, né? Tá, vendia, tinha muitos que vendia. Mas vai ter um momento que, pessoal, ah, bosta de novo, não vou comprar essa bosta mais não. E vai ter os altos e baixos. Então, ou seja, o mundo dos negócios, assim, é aquela gangorra, né? Tá aqui, ó. É o gráfico, né? Fica assim, ó. Esse mês você chegou lá em cima e falou assim, deu beleza. Quebra isso, quebra aquilo. Você pega uma porra de um WTK na vida. Ela quebra uma caixa de marcha. O que você ganhou mês passado, vai jogar tudo lá embaixo. Pronto, você perdeu tudo. Vai ter que refazer tudo de novo. Outro mês você vai trabalhar pra subir de novo. Então, assim, aí fica assim, ó. Pra complementar 2020, vírus, isso, aquilo, aquela porra toda pra ajudar, né? Vem tudo pra ajudar, pra melhorar. É. Esse cara tá trocando trailer pra lá e pra cá aqui. Aí sai um aí e tá entrando outro lá por detrás, né? Não quero apontar a câmera pro lado deles ali não, mas. Falta 15 minutinhos aqui, ó. Eu acabo de fazer minha pausa e vou embora. E daqui eu vou descer direto pra casa. Bom, resumindo e concluindo. Opinião minha, conselho meu. Quer correr atrás, corre atrás, vai lá e conquista. Se estrepa, caiu, bate a poeira, levanta e vai. Mas não deixe de ir. Escolheu ir, eu vou fazer. Eu quero tentar, eu quero correr atrás, eu quero isso. Coloca na ponta da caneta o que pode dar de errado e as dificuldades. Que as dificuldades às vezes é bem maior do que, né, o outro lado, né? Então assim, ou seja, tanto suor para poucas migalhas, né? Às vezes, muitas vezes cai só aquele farelinho em cima ali e você tá suando muito, mas muito, muito mesmo. Então assim, leve em consideração o suor antes de ver o farelo que vai cair. Porque infelizmente, talvez o suor, né, o sacrifício, ele pode assustar. E quando ele começa a assustar e a pessoa não estiver preparada, aí é a hora foda. Aí é a hora que o cara vem, vende tudo, investe, não dá nada, perdeu o que tinha lá, perdeu tudo que tem aqui, perdeu, fica sem eira nem beira, né? O cara fica perdido no mundo, né? Coisas que vários, já falo várias vezes, ó, galera, aqui é assim, né? Vou tentar, vai lá, tenta. Vai, certeza, se conseguiu, eu também posso concluir. Com certeza eu consegui, também, você também pode conseguir. Eu vou lá fazer. Bem, ó, que é difícil, hein? Neguinho não acredita. Mas o que eu tô vendo aí agora, pessoas voltando. Sem nada, nada. Galera, sem nada. Até a última casinha que o caboclo tinha aí, vendeu, veio. Achando que a rainha tá lá no aeroporto, lá no Heathrow, lá esperando a Exade de com tapete vermelho na frente. Aí, comida de bosta, clima de merda, inglês de merda, porque ninguém me entende, porque ninguém quer me entender, porque isso, aquela porra toda, eu vou voltar. E acaba voltando. E voltou lá assim, nada. Porque até o que tinha lá vendeu pra vir pra cá. Não se adaptou, não correu atrás, não achou que era tudo mar de rosas, e não é. E voltou com a mão na frente e outra atrás. Esses que vêm só pra fazer trabalhos normais, assim, né? Agora, quem tá pensando realmente em investir, vender alguma coisa de grande pra, aqui, pra vir pra cá, pra investir aqui, tem que tomar o triplo do cuidado. Não duas vezes, mas o triplo, porque o tombo pode ser maior. A vitória também pode ser bem maior, tudo depende de você mesmo. Você é o cara que tá lá pra insistir mesmo, pra assim, velho, eu sou um cara daquele que eu tô suando, caindo, levantando, mas eu vou. Você vai ser vitorioso. Mas tem muitos que desistem. Esses que desistem, nem vem porque não vai dar certo não. Vamos ver aqui, ó. Porra, a Libra R$7, caraca, 7 pilão é foda.
casa. Olha quanto que vai dar daqui até lá embaixo. Vai dar umas 200 milhas aí. A 320 quilômetros aqui até chegar lá no barraco. E eu vou chegar lá que horas? Às 5h20 da manhã. 5h20 da manhã se eu sair daqui agora. Então eu vou chegar lá às 5h30. É isso aí, cambada. O tio já sabe, né? Like pra fortalecer a amizade. Vou acabar de engatar esse negócio aqui. Falta 10 minutinhos aqui pra acabar minha pausa. Qualquer dúvida, escreve aí embaixo aí. Repetindo, desculpa lá se eu não respondi os e-mails, né? Porque não dá. Sinceramente, tem uns e-mails grandes pra caramba lá. Ainda leio ainda, mas não dá pra me responder não, velho. Com todo respeito, com todo o amor que eu posso ter por vocês, mas não tenho tempo pra escrever. Isso que eu falei no vídeo agora aqui, pra escrever tudo lá, não tenho. Por mais que vocês, né, pedem e tudo mais. Não dá, eu não consigo, né? Eu não tenho tempo, né? Não tenho tempo pra fazer isso, né? Além das outras coisas que eu tenho que fazer lá. Agora eu tô trabalhando de noite, são... Que horas são? Aí, 1h30 da manhã. Eu vou chegar lá às 5h30 da manhã. Vai dar lá 8, 9 horas, o telefone começa a tocar. Tem que ajeitar as outras coisas e tudo mais. E ainda vou ter que responder e-mail explicando o que eu expliquei no vídeo aqui. Acho que é um pouquinho demais, né? Então não dá pra fazer. Beijo na bunda, até a próxima. Fumou. Taking you home, loving you so, the way I used to love you, oh, don't wanna know.